nome do celular. Versão eletrônica, fluido de freio. Radiador. Vai acabar de completar uns 6.020. Vamos lá. Estou aguardando já. Estamos botando pra onde? Galera. Não vai ser que vai não, mas o bonito Agora aqui fica bacana, você tem uma atrasinha aqui atrás. Aí, segura aí, deixa eu montar lá, segura aí. Na moto! Motos! É nóis! Marcelo, quando você vai comprar uma moto dessa? Brevemente, futuramente estamos aí, qualquer momento podemos chegar com... Só charlando. Monta aí da garopa. Essa é a 600 da Yamaha, hein? Nosso amigo Marcelo lá em cima testando embreagem. Embreagem super macia. Olha o cofrinho dele. Olha o pneu, Pneu do borrachão. Queimado, o borrachão. Escapamento. Queima lá, roupa. Rocha aí, Rocha! Ei, grava o som aí, tá? Marcelo! Filmei o presente. John babando mo. Baba John. Vai botar outra coisa. Eu botei,